Já não está muito bom. Vai, ok. Muito bem. Um ciprinodon e gambusas risofore. Olha, gajo. Deixa, deixa, se eu cair para a água. Foi para a água, vai. E as gambusas? Por aqui. Eu acho que eles quando conseguem agarrar até a ti com facilidade. Então gostas de dar comida aos ciprinodons ou quê? São um bocado esquisitos, parecem peixes. Têm as cores um bocado estranhas. Eu tenho medo. Olha aqui um tom grande. Olha, eu nunca pensei para estar assim em água salgada, rodeado de kiwis por todos os lados. É uma coisa fascinante. Nem eu, pá, nestas quantidades tremendas nunca pensei, pá. Há aqui dezenas, centenas de milhares, pá, é uma coisa fabulosa, pá. Olha a quantidade, olha os cardumes, pá. Mas é certo que eles também estão a ir à comida, é? Agora tens que ir um bocadinho mais para o fundo com isso. Vejo que eles estão aqui. Sim, sim. Olha, olha os ciprinodons. Está aqui um. Olha os gajos. De aligueiros. Este aqui é um aligueiro. Podem não matar, estes já são muito grandes, são para reproduzir. Quem? Os grandes? Sim. Também há espetáculo aqui. Tudo isto, tanto lá saem como eles subem. Espetáculo aqui é tirar alguém lá para dentro, a ver o que é que aconteceu. Era o outro. Então dá-te fugir, não é? Com estas cavalos não, é? Tira a mão, tira a mão. Estás a filmar? Sim. Pronto, ok. Segura. Este é enorme, pá. Este mete para aí talvez uns 3, 2 metros e tal. Garo, está aí com os marinhos. Com os marinhos. Ai, que vai sacar o corpo. Não vai nada, está cheio, mas que problema a barriga, se ela vale uns quantos destes. Baixa, mas tem sim, tem óleo. Ai, eu acho que ele está a olhar para aquela. Vamos lá ver. Aquele já... Oh, Marcos, não te aproximes muito do peixeiro. Para comer? Sim, okay. Sim. Então vamos ali, olha, isto é tilápia moçambicana, ok? Foi de
disseste que era uma chafricana. Ou pelo menos é muito parecida. Eu acho que isto é tilápia moçambicana. Vejam lá de onde é que isto veio parar. Espantoso, pá. O que é aquilo ali? É um cor marinho. Vamos lá ver o belo peito. Está tudo... É grande. Sim, o pai está a apanhar peixe. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Não. Usa a câmera. Não tem isso, usa a câmera. Estou a filmar. O que é, pai? O que é o peixe? Agora o que é? O ativo. Está pra... Ai! I think that one's a big black cigarette. Seriously? Be careful, get up. It's a female and a male, yeah. Right? Yeah. Grey. What is it? Right here. What is it? Já podia ir junto ao nosso. Sim. É lá, muita, muita coisa, mas muito pouca coisa boa. Muito pouca coisa boa. Sim, pode ser.